sou Marçal Honda, presidente regional da IPA Brasil no Estado de São Paulo. Estamos aqui na Associação dos Investigadores de Polícia do Estado de São Paulo. Quero agradecer primeiramente ao presidente Fernando Marietti, que nos cedeu espaço para gravar essa aula de curso tático de imobilização e algemação, que nós vamos oferecer para policiais de formação. Muito obrigado, Fernando. Eu que agradeço, a associação está à disposição dos senhores. Quando precisar, pode contar conosco. E é uma imensa honra receber a IPA aqui, né? E patrocinando esses cursos, né, para os nossos policiais, para o pessoal da área de segurança. Isso é muito importante. Parabéns pela iniciativa. Muito obrigado. Temos aqui o coordenador do curso, o professor Cláudio Miranda, que vai fazer a sua apresentação. É isso aí, pessoal. Estamos aí, policial civil na ativa, professor da Academia de Polícia, eu dou aula de defesa pessoal e condicionamento físico. Estamos aí para a gente coordenar esse curso aí e espero que vocês adorem. Inspetora Daniela, que é da assessora da nossa presidência da IPA Brasil Regional do Estado de São Paulo. E o diretor financeiro, Bispo, que é também presidente do Motocops. A IPA aqui em São Paulo tem um motoclube, Motocops. Motocops IPA. E o Bispo é o nosso diretor financeiro. Esperamos que todos tenham um bom aproveitamento desse curso tático de imobilização e algemação. Muito bem, pessoal, vamos dando início aí ao curso de imobilizações e algemação. Qual é o nosso contexto? É uma abordagem na qual o policial se encontra numa situação e o nosso abordado não escuta nossos comandos. Então ele não está dando a mínima do armamento. Ele abordou, fez a primeira parte, parado, polícia, levanta as mãos e ele simplesmente não ouviu nossos comandos. Qual a atitude de um policial, qual a atitude de um operador de segurança? É imobilização. Meu nome é Cláudio, sou professor na Academia de Polícia. Minha formação é em Rapido e Jiu-Jitsu. Durante minha vida eu treinei vários tipos de artes marciais, mas me graduei em Rapido e Jiu-Jitsu. Prazer, pessoal. Sou inspetor da Guarda Civil aposentado. Também faixa preta em Karate Shotokan. Prazer, sou o professor João Braz Garcia, sou professor aqui da Associação dos Investigadores do Estado de São Paulo. Prazer, Daniela, sou instrutora de divisão da Guarda e Relações Públicas da IPA São Paulo. Vou deixar seis regras, tá? Então deixei aí seis regras para vocês. Primeira regra, não menospreze seu adversário, nunca subestime o adversário. Segunda regra, mãos e cintura sempre com controle. Terceira regra, ambiente espacial onde você vai mobilizar o cara. Quarta regra, surpresa. Quinta regra, número superior de agentes, sempre. E a sexta regra, planejamento tático em equipe. Senhor, levanta as mãos, senhor. E esse trapo, ele serve o quê? Para ele não se curar. Você vai se defender, vai lá. Com esse braço aqui dentro.
dificuldade, trocou. Uma coisa importante é como você vai condicionar essa algema no seu pouso, tá? Então, não guarde de qualquer forma. Você pega lá a algema, põe no pouso, não. Tenha um condicionamento correto. Eu deixo sempre com os dentinhos para fora, tá? E quando eu for sacar ela, ela vai fazer isso na minha mão. Ela sempre tá nessa condição. Coração para baixo, né? Vou guardar, ó. Vou lá, põe no meu pouso. Bonitinho. Se eu precisar sacar, dedão aqui, ó. Puxo e ela já vai sair dessa forma. Entrei, ponto zero. Pode vir. Trava a mão dele. Eu não olho mais da algema. Travei. Ponto de referência forte. Quebramos toda a base dele. E aqui, ó. Agora eu vou trazer esses dois dedos aqui, ó, e vou fazer um giro, ó. É isso aí, pessoal. Mais uma vez aí, parabenizar a IFA pelo esse evento, a Associação dos Investigadores também, por ter ajudado nessa nossa dinâmica. Tem muito mais coisa. O programa de treinamento aí está mais ou menos 40 horas. A gente trabalha com muita repetição. Quero agradecer ao professor Cláudio, agradecer ao João, da Associação dos Investigadores do Estado de São Paulo, e o professor Bisco. Eu espero que vocês tenham gostado dessa nossa colaboração. Quero mais uma vez agradecer o Fernando, presidente da IPESC. Me senti muito honrado pelo favor que vocês fez. Espero que vocês tenham um bom aproveitamento. Venham para a aula prática. IPA Brasil, Regional São Paulo. IPA é International Policy Association. Eu sou Marcel Ronda, presidente regional da IPA Brasil no estado de São Paulo. Muito obrigado a todos. Aguardamos vocês.